see, CZ Rider. Oh, see what you have done. I said, see, CZ Rider. Oh, see what you have done. Oh, girl, you made me love you. Olá, Elfinho, tudo bem? Tudo bem, meu grande amigo Marcelo, prazerzão estar contigo aqui. Legal. A gente falar um pouco do rei. Esse aqui é Elvinho ou Presley? Você usa o Presley ainda ou você tirou? Só não, não, não é Elvinho. Só é Elvinho? Presley sempre foram os amigos que chamaram brincando. Então mas... vou parar de chamar de Presley. Presley, quem tem que ter só o rei. Elvinho tá bom. Só homenagem tá bom. Bom, estamos aqui com Elvinho, um dos principais covers de Elvis aqui no Brasil. E a gente vai dar continuidade a essas entrevistas, né? Com os ETAs, né? Agora o pessoal agora chama de ETA, né? Agora ETA. Ou ETAs, né? Como ETAs. Diz a Maria Klein. Tá certo, né? Que é um tributo, né? Tributo. A Elvis. E conheço o Elvinho há muitos anos já, acho que uns 10 anos, né? Nossa. É, 10 anos já. E nós vamos conhecer um pouco aqui da carreira do Elvinho. Também um pouco do lado fã, né? Só um pouquinho. Você é pouco fã, estou vendo aqui. Pouca né? coisa. Só tem um pouquinho, fora que está guardado nos baús aí. Né? Mas é... Falar em Elvis é sempre uma emoção, né, Marcelo? Uhum. A gente ama de coração e é sempre um prazer poder falar dele. É, você já deu várias entrevistas, eu vejo. Só que o pessoal não se aprofunda muito, né? Não. Do seu lado. É mais o básico. Quando né? você começou a gostar de Elvis e tal, tal. Eu lembro quando visitei sua casa lá em... quando você era solteiro e tal. Isso. Lá na cheio de... Santo André também, né? Camilópolis. É, filho. Então até a cozinha até tinha Elvis, né? E ainda tá. Ainda tá? Ainda tá. Meus pais conservam, ainda tá o quarto. É. Do jeito que eu deixei quando eu saí, permanece ainda. Minha mãe fala que era meu pai, que é pra ficar lembrando sempre como se eu estivesse lá. Mas tá tudo lá. Qual que é a lembrança mais remota, assim, que você tem? Mais antiga do Elvis, quando você era menino, que você... Ah, Marcelo, eu, na época da escola eu lembro que as meninas colecionavam cartões do Elvis. Saía muitas fotos lindíssimas. Eu lembro de uma da época do Exército, que ele tá sorrindo, apontando aqui assim, spearhead, né? Tá. E aquela foto marcou muito pra mim. Eu lembro que na época, bicho, eu troquei um lanche de uma mocinha na escola meio gordinha, que adorava comida. Eu falei, eu vou pegar ela pelo estômago. Então eu levei um lanche caprichado, suco, sucão, assim, na época da lancheira ainda. E eu falei pra ela assim, eu falei, vamos fazer uma troca? Eu falei, olha, eu te dou o meu lanche, fico sem comer hoje, mas eu quero essa foto do Elvis, que eu já tô doido por ela há muito tempo. Aí ela trocou comigo. Dali, bicho, eu comecei a colecionar muita coisa. Eu ainda não conhecia o Elvis dos anos 70. Nossa! Pra mim, o Elvis era ali. E uma vez, um vizinho meu me mostrou em VHS o Aloha. Nossa! Eu falei, caramba, o Elvis? Aí falou, não, isso é os anos 70 dele. Então ele tinha esses macacões brancos, e eu vi aquele lance todo da capa. Comecei a ficar mais apaixonado, porque eu conheci o Elvis dos anos 50 e dos filmes. Uhum. Mas eu não sabia que tinha os anos 70 também. Uhum. Aí a paixão só veio a se multiplicar muito mais. Mas a escola me trouxe essa lembrança aí dessa foto, é a mais remota. E qual foi o seu primeiro filme que você viu do Elvis? Assim? Feitiço Havaiano. Feitiço Havaiano. Vinha chegando da escola e aquilo praticamente começou a minha paixão pelo Elvis. Porque eu lembro que eu cheguei, estava passando, soltei a lancheira no chão, a mochila, meu pai, o que está vindo aí? Falei, não sei, camarada dançando, o Elvis tava... Falei, caramba, aquilo me prendeu. Falei, pai, quem que é? Falei, esse é o Elvis Presley, do meu tempo. Falei, o Elvis Presley? Tá, eu vou assistir. E eu fiquei vendo aquilo ali. Então, não sei, a energia, a essência do Elvis me puxou pra dentro da tela. Ali eu virei fã imediatamente. Eu comecei a perguntar pra professora na escola. Nossa, o Elvis fez filme? Sim, vários. Quantos? Aí eu fui procurando a saber... E cada um melhor que o outro. Cheguei a faltar na escola uma semana. Uhum. Passou na Gazeta CNT, Festival Elvis Presley. Faltei uma semana. Foi bem apertado, hein? Mentira. Que era pra ver o Elvis. Eu também matei aula. Prisioneiro do Rock. Vince Everett. Nossa. Agora, e quando você viu o Death the Way It Is ou o Elvis on Tour? Aí você enlouqueceu. Nossa senhora, eu lembro que passou na TV, o título era Elvis Não Morreu. Eles passavam na época nas emissoras, anunciando errado, claro. Eles misturavam os misturava filmes, tudo, filmes, né? Misturava tudo. É. E eu vi e falei, nossa, caramba. Viu o Elvis, aquele macaco? Ainda não dava Sharp ainda, né? Porque dessa vez não tinha Sharp. E eu comecei a associar o Aloha com o Death the Way e falei, pô, mas por que? Eu sempre fui muito detalhista. Tá. Por que não tem Sharp? Eu falei, nossa, caramba, que diferença. Comecei a procurar, a pesquisar sobre aquilo, consegui o VHS. Uhum. Ah, nossa, eu gastei aquela fita antes de assistir.
Falei, puxa, que bacana, meu, vi os ensaios, eu até então não sabia que tinha essa coisa do Elvis ensaiar com os músicos, as brincadeiras, o jeito irreverente dele, né, descontraído de ser. E o That's the Way marcou muito pra mim. Tanto, toda vez que eu pego pra assistir, até hoje que eu assisto o Elvis direto, eu lembro daquela época, que era difícil, meu, pra você conseguir um VHS do Elvis, você sabe disso. Era mosca branca. E eu consegui, na época, numa locadora muito antiga, e eu comprei a fita do cara, porque eu cansei de alugar. Falei, bicho, me vende a fita. Era tão difícil você encontrar os filmes. A gente ficava até emocionado quando conseguia ver. Porque quando tinha, eram os mais populares. Era o Feitiço Havaiano, Prisioneiro do Rock, Blue Hawaii ou J. Blues. Agora, você pegar um Double Trouble, um Clambake, vixe, isso era raridade. The Troubled Girls, nossa, essas e coisas... E o Elvis em Concert de 77. Meu Deus, isso aí é raríssimo. Quando eu assisti, eu lembro que o cara chorou o dia inteiro. A gente, pô, não sabia que tinha o último show, que tinha... Nossa, eu vi o traje, eu fiquei... Porque a gente que é fã do Elvis, é engraçado isso, né? Você vai pegando a carreira do artista, você vai acompanhando, né? E você começa a enxergar o artista maduro, experiente, o controle de palco que o Elvis tinha, a voz dele estava uma coisa fenomenal. E também foi difícil, porque conseguir o Elvis em concert era impossível, né? Porque não é pelo direito autoral, a imagem, o pessoal não queria mostrar ele. Aí na tua adolescência, né, você uma vez me comentou que você cantava na escola, né? É, na escola. Bom, eu sempre fui um camarada muito extrovertido, brincava com todo mundo. E eu tive a facilidade muito grande de imitar as pessoas. E me pegava muito rápido os trejeitos de alguém. E o Elvis sempre gostei. Então na escola tinha uma feirinha cultural, a gente fazia brincando, né? É. Até eu ia para as quermesses também com os amigos e levava uma fita cassete. Fita cassete. Isso é das antigas, hein? Quem tá acompanhando, o pessoal jovem nem sabe o que é fita cassete. Sabe. E levava na igreja. Tinha umas festinhas e os meus amigos desafiavam, porque eu sempre andei no visual, o cabelo é loiro também, você sabe disso. Ó, bicho, lá eu nem te conheço, hein? Falei, quermesse, meu, você é louco, Elvis, para com isso. Falei, eu vou subir lá em cima lá e vou cantar uma. Vou dublar o Elvis, você duvida? Você não tem coragem, você vai pagar a coca e o cachorro quente. E eu subia lá. E isso foi desencadeando, e na escola era comentário a semana inteira, então na escola a professora chamava a feira cultural, ia lá e brincava, imitava, subia em cima da carteira, imitava aquela coisa toda. Comecei a ir no visual pra escola também, de sapato bicolor, camisa cor-de-rosa, que eu tenho até hoje. Era uma comédia, chegava lá, os caras tiravam o sapo. Só que eu sempre na minha. Por quê? Porque eu sabia o que eu estava fazendo e sabia da paixão que eu tinha pelo Elvis. Então, tô na minha. Legal, zoa aí, tira o sarro normal, tudo bem. Vocês vão me falar muito de mim ainda, que eu vou continuar curtindo. Então, na escola começou mesmo praticamente assim, esse lado de prestar minha homenagem pro Elvis. Você lembra da época do Menudo? Pô, tem um disco perdido lá no meu pai ainda. Que eu pintei tudo de bigodinho. As minhas assim, amigas falavam, eu falava para as minhas amigas, ó, vocês gostam do Menudo hoje, só que daqui a 30 anos, a 25 anos, eu vou continuar gostando do Elvis, mas vocês não vão gostar do Menudo. É verdade. E olha o que aconteceu, isso tá mesmo. Tá vendo, né? Você vê. Porque o Elvis é um fenômeno. É. O que aconteceu para nós aqui no Brasil desses shows provou isso. Então, um Menudo legal. Pô, foi uma época, foi uma fase, mas passou, né? Eu ainda peguei suas apresentações quando você fazia os anos 50. Nossa. Você usava um terninho, não é? Terninho. Inclusive esse terno era meu avô, cara. Meu avô tinha um monte de terno antigo, xadrezão. É. Então eu vi o Elvis ali no Ed Sullivan, aquela coisa no preto e branco. Falei, cara, acho que meu avô tem um terno parecido com esse, bicho. Vou lá. E eu chavecando, um cheiro de naftalina, como eu não usava mais. Falei, vou esse terno aí. Você quer isso daí? Falei, não, aqui eu gosto, é parecido com o do Elvis, né? Eu gosto do terno. Ah, pode pegar pra você. Aí eu mandei lavar e ia com ele pra escola, bicho. Ah, nem aí. Eu ia. Professora rachava ele. Quando eu pintei o cabelo de preto a primeira vez, então? Nossa. Mais de 1000 alunos rindo da minha cara. Professora, meu filho. Passando isso, o que você fez, cara? O Elvis não faz isso. O Elvis não é do seu tempo. Cabelinho loirinho, tão bonitinho, olho azul. Falei, não, professor, eu sou fã do Elvis. Eu acho legal. E as minhas professoras falam, filho, isso é fase. Você é novo. Você é novo. Precisa de uma referência na sua vida. Verdade. Mas daqui a um tempo você vai esquecer disso, viu? Nossa Senhora. Encontra a sua personalidade. Falava isso pra mim, encontra. Porque eu ficava na sala de aula, eu levava um potinho de brilhantina, porque cinquentão, né? Eu usava aquele cabelo colado aqui. Brilhantina tabu. Deixava debaixo da carteira. E muitas vezes eu nem prestava atenção na aula, bicho. Eu levava uma experiência e ficava. Uma foto do Elvis do lado, penteando igual o bobo. Eu queria vestir o cabelo igual dele. Aquela coisa. E descia. Descia a escada pro recreio duro, assim, ó. O cabelo desmanchar. Descia duro e ficava lá na minha. Curtia o Elvis, levava o Walkman.
Aí eu fazia muita amizade com as inspetoras, com a diretora. Falei, professor, eu queria tanto, porque tinha aquela moda de tocar musiquinha no recreio. Tá. Cada semana um aluno escolhia. Aí, falei, deixa eu tocar Elvis. Meu, o pessoal vai te zoar aqui. Falei, não, não tem problema, deixa eu tocar Elvis. Naquela época popular, Tutti Frutti, Bruce Willis. Colocou Elvis, os caras tiraram o sarro da minha cara e eu comecei a dançar no meio do pátio. Os caras, esse cara é louco. Eu comecei a dar umas quebradas de perna, umas coreografias. Aí você vai ficando popular. Uhum. Até que pintou as quermesses, fiz muita quermesse na minha vida. Claro. Lá eu comecei a ter um pouquinho de respeito. Depois veio o caminhão, que você conhece. Aí eu tive que largar tudo para dar até onde eu estou hoje. Mas a época da escola foi basicamente o que começou aí muito. Você depois começou a voltar... Maravilha. E o tempo não para, mas já atendeu, já atendeu, já foi. Você vai pro making-off, hein? Vai pro making-off. Making-off. Mas depois você, dessa fase anos 50, que você fazia com terninho e tal, tal, você começou a montar... Aliás, eu lembro que o teu primeiro macacão que você montou. Lembra? Lembra? Tem a foto dele aí, cara. É. Tem a foto. Essa aqui é ao lado, ó. Essa aí. Essa aí, eu lembro, lembro. Meu pai é um assistente de palco ali lá no fundo. É, é. Eu lembro disso. Primeiro. Que depois de uma semana enferrujou a roupa inteira. Isso, enferrujou. Não conhecia nada, não show, porque eu peguei as pedrinhas tudo de ferro, enferrujou tudo. Eu botei ele na mão sozinho, falei a noite fazer. Aí você começou a fazer mais, procurar fazer réplicas e tal, tal. Bar do Coroinha, lembra? O primeiro show que eu fiz. Nossa senhora, isso aí faz um tempo. Acho que é época de 2003 para 2004. Isso, tá até no nosso site, tá, viu, pessoal? Tá. Tem as fotos desse show no nosso site. Faz tempo, hein? Faz. Puxa. Estamos ficando velhos. Estamos ficando velho. Mas o amor pelo Elvis tá jovem. Continua, gente. Tá jovem. E aí você começou a comprar Você chegou a comprar macacões da BK ou não? Eu peguei macacões da BK, inclusive eu tive uma força, uma ajuda de um grande amigo também nosso, que também faz o mesmo trabalho, que é o Edson Galhardi. Na verdade eu peguei com ele os trajes, né? Uhum. E a gente troca muita figurinha. Eu tenho amizade com todos os covers, né? Que eu acho que tem que ser assim. Claro. Né? Porque, afinal de contas, Marcelo, tá todo mundo fazendo a mesma coisa que é o que é homenagear o Elvis. Ninguém é melhor que o Elvis e ninguém é Elvis. Então, meu, você tem que fazer amizade, você tem que estar junto com o pessoal, trocar figurinha, porque hoje você não pode fazer o show, você passa a bola pro amigo e assim tem que ser. Então, eu lembro que quando eu trouxe, que eu peguei com o Edson, o Old Indian, fiquei a noite inteira admirando aquela roupa. A Silvia falou, vim, você vai dormir? Eu falei, não dá, eu chorava, cara. Eu falei, meu, eu pegava o disco, falava um boulevard, começava a comparar, é a roupa do disco. Chorava. Eu lembro que eu peguei isso, eu peguei... São fã, mas pra entender essas coisas. Não dá, Chorava. Eu fiquei com dó, cara, eu não queria nem usar a roupa. Falei, não, eu vou guardar essa roupa que eu não vou usar. Mas, meu, você pagou caro nessa roupa, você tem que usar a roupa. Porque é tão bonita a roupa que não dá coragem mesmo. Não dá, a gente começa a passar um filme na cabeça, porque eu nem sabia que existia isso. Sabe que existia porque o Dee Presley, acho que foi o pioneiro, né? Foi o primeiro. Que trouxe, foi o primeiro que trouxe isso. Aí começou a chegar com o Edson aqui, e eu fui na casa dele, eu vi aquelas roupas, eu ficava louco. A gente é fã. Meu, tem oportunidade de a gente tá mais... Porque pra gente que é fã, eu acho assim, no palco, eu vou estar mais próximo do Elvis. E vou passar pras pessoas uma homenagem fiel. É difícil em todos os detalhes, é muito difícil. Muito difícil homenagear o Elvis. Mas eu acho que o visual conta muito, Marcelo. Claro. Sabe? Um bom traje. Por quê? Para não ter piadinha. Você tá numa festa, eu já passei muito por isso no passado. Ah, toca Raul! Pô, tá parecendo o Bozo. Então não dá, você tem que ser... Agora, quando você entra com um traje nesse gabarito, meu amigo... O pessoal já respeita, né? É igual você chegar com um carro de naipe, você marcar uma reunião. Você vai com um carro, sem desmerecer, eu adoro carro antigo. Mas você vai com um carro de presença, o tratamento é outro. O mesmo acontece você com um traje desse impecável. Logo de cara... Pô, quando eu fui em várias emissoras, sabe disso. Quando eu cheguei na SBT com o Silvio viu a roupa. Ah, essa roupa não é fantasia. Dá uma voltinha, uma roupa dessa não é barato. Quer dizer, ele já percebeu. Já sabe, ele dá. Época, sabe, né? Ele sabe que a coisa tinha estilo. Então faz muita diferença, né? E tem ela até hoje. Tá aí. Então, show dó. Eu cheguei a acompanhar você na TCB Brazilian Band. Verdade. Tocando contrabaixo. Pô, cara. Você, fizemos vários shows. Tizio, o Edson, o Laerte, o Heitorzinho. O Heitor tá bem hoje. O Heitor, ele acompanha o show Clutch, que é um dos, foi o primeiro vencedor do ETAC lá nos Estados Unidos. Foi.
O Sean Clutch faz um trabalho muito bom. Que, aliás, o Heitor, não sei se você está sabendo, ele vai tocar no Hilton Hotel. Puxa, que legal. Incrível, que né? Legal. O cara tocou com a gente, olha. Eu fico feliz, Marcelo, em relação ao Heitor, porque eu lembro que na época a mãe dele é Ivone. Ivone. Ela vinha muito lá no bastidores. Isso. E falava, Elvinho, você dá uma oportunidade pro meu filho? É, pô, ele fica louco, ele vê aqui, ele vê vocês tocando, é. Encaixa ele lá no meio. Falei, não, manda ele vir aí. Quer dizer, então isso é bacana, quer dizer, ele começou a ter essa notoriedade com a gente, né? Não, e um detalhe, eu tocava guitarra na banda. Sim, sim. Aí a gente conheceu o Heitor tal, e tal, aí eu vi, ele vibrava, né, tocava. Eu falei, caramba, eu vou sair da guitarra e vou pro baixo pra esse menino tocar. Eu fiz isso. É, você deu oportunidade pra ele. Até vendi minha guitarra, ele. Depois comprei um contrabaixo. É, foi nós, entre aspas, fazemos parte dessa historinha dele. É, né? E o cara, ó, não esquece da gente lá no Rio do Hotel, hein, cara. Manda um abraço pros seus amigos aqui. É, ó, faz assim, ó. Abraço, esse é gente fina, esse moleque. Gosto dele, do pai, a mãe. Ele tinha 12 anos, né? Tinha 12 anos. A gente morria de medo do juizado menor entrar lá. Verdade. Vamos prender esse camarada e a banda dele toda. Mas olha, eu sempre fui muito bem tratado na casa dele. Já fiz vários shows em Guararema, uma cidade muito bacana. E o pessoal gosta muito do Elvis lá, sempre me recebeu de braços abertos. E pro Heitor eu desejo sucesso, porque é um menino fã de Elvis e que merece. Iluminado. Você depois começou a fazer shows em grandes locais, né? Teatros, aquele, tem o Teatro de São Caetano, que você já fez vários shows. Lá eu gravei o meu primeiro DVD. É. Eu lembro que, cara, eu nunca tinha sentido um medo de palco tão grande na minha vida como eu senti ali. Porque eu dei uma olhada e eu vi que estava lotado. Eu não acreditava que eu conseguiria isso. Até falei com a Silvia, eu chorava. Eu falei, meu, puxa, que bacana, quanta gente está vindo aqui. É sinal de que tudo que eu plantei a minha vida inteira para mostrar para as pessoas a seriedade e o amor que eu tenho pelo Elvis deu resultado. Porque as pessoas estão aqui, claro, primeiramente pelo Elvis, que são fãs do Elvis. Mas geralmente fã, você sabe disso, não gosta de cover. Porque tem muita gente que avacalha, que não faz o negócio direito, que tudo bem, você gosta do Elvis, você vai fazer a sua homenagem para ele, bacana. Mas tem que ser um negócio bem feito. Perfeito, meu amigo, não dá. Mas pelo menos você tem que tocar o coração do fã. Não. Em determinado momento que ele fala assim, puxa, que legal, lembrei do Elvis aí, nesse momento. Esse trejeito, essa entonação, a voz, eu lembrei um pouquinho, valeu. Sabe? Então quando eu vi aquele teatro lotado, nossa, eu lembro que eu tinha feito o traje do Tigre. Sim, Tiger. Eu lembro. Mesmo. Eu tremia, cara, tremia. E gente pegando na minha mão e pessoas chorando quando eu entrei no palco. Então pra mim foi uma emoção que eu guardo muito até hoje. E um sonho, porque eu falava muito isso daí com o próprio Edson, com os dois Edson, com o Edson Laurenti, guitarrista, e com o Edson Galhardi também, que é um sonho meu de fã, né, guardado até uma banda. Eu falava muito com o Edson Laurenti, que é meu padrinho de casamento, filho Edson, mas o meu sonho era montar uma big band, cara, muito fazer um tributo pro Elvis. Preciso fazer isso, preciso. E graças a Deus deu muito certo, né, hoje nós temos uma grande banda, e os tributos têm dado muito certo. Graças a Deus, porque eu nunca perdi o meu jeito de ser. Eu sempre digo isso para as pessoas. É apenas uma homenagem. Né? O Elvis é inimitável. Eu não estou ali para querer ser o Elvis, para me achar o Elvis, não tem nada a ver. Porque eu sou muito pé no chão. Hoje eu estou fazendo isso, Marcelo. Amanhã pode ser que eu não faça mais. A paixão pelo Elvis vai durar até o fim da minha vida. Você sabe, eu tenho o Elvis tatuado no braço. Sim. E tudo que eu tenho aqui, eu tenho muita coisa, inclusive nos meus pés, que nem cabe nesse quarto aqui. Mas vamos paixão. Bom, é tanto assunto, né, cara? É muita coisa. Ainda mais quando se encontra dois amigos. Esse cara fez meu primeiro site. É tanto assunto. Cara. Escutando vinil, hein? É verdade. Meu Deus, essa é uma sacada. É. Aí quando veio. Você nunca foi para os Estados Unidos? Que nem eu. Dois vistos negados. Dois. O segundo... Não vamos nem falar, cara, senão você chora, viu? Nossa, foi um impacto. Eu lembro que eu estava voltando. Vamos aproveitar e já falar isso. Vieram duas vezes o seu visto. Primeira vez eu fui no visual, claro que não, de macacão. Porque as pessoas pensam que o Elvis cover, ele anda com aquela roupa do Elvis todo dia na rua. Uhum. Não. Até porque se você andar, vai perder aquele profissionalismo, vai perder o teu respeito. Aquilo, nem o Elvis andava. Claro. Você nunca viu o Elvis na televisão cantar uma música num programa de macacão branco. As entrevistas dos anos 70, você sabe, eram curtíssimas e o coronel podava, que valorizava. Quer ver o Elvis? Vai lá em Las Vegas, é aquilo, deu, não tem bis, não tem nada. É, acabou, meu irmão. Quem help fall in love, ele foi embora. Então,
quando a gente começa a ter essas oportunidades de você estar por perto e poder prestar sua homenagem, poder fazer uma coisa bacana, que emociona, para mim não tem preço. Eu me lembro muito dos momentos da minha vida, o quanto foi difícil conseguir um disco de vinil do Elvis, que era difícil. E o quanto eu passei quando era moleque. Eu lembro que eu ia em festa, minha festa de 15 anos, meus amigos foram todos embora. Que é isso aí? Baixo do braço. Que eu tinha ganhado 8 long plays do Elvis, de um amigo meu. Elvis. Peraí. Naquela época, Racionais estava em evidência. Vai tocar só Elvis na sua festa? Não. Falei, vai tocar só Elvis. Eu com a vitrolinha nacional que a minha tia me deu. Meu, vou embora, cara. Elvis é um mico. Falei, pode ir. Foi todos embora. Falei, sobra mais comida pra mim. Comi os lanches, as batatinhas. E só tocou Elvis, meu amigo. A festa inteira só tocou Elvis Presley. Então, a gente que é fã tem que passar por cima de muita coisa. E quando veio o Elvis Experience? No Brasil? Quando eu entrei no ginásio. E eu tava no dia que você foi a primeira vez, né? Nossa, meu, aquilo foi. Eu ali, primeiramente, Marcelo, eu senti o quanto eu tinha. Até falei pra Silvia. O primeiro dia que você foi, eu não estava. A gente se tocou no segundo dia que você foi. Foi. Mas você chegou a chorar, né? Chorei. Muito. Eu fui 14 vezes. As 14 vezes que eu chorei. No dia do encontro, da primeira vez que nós fomos lá conhecer a Priscila, teve um momento que eu fiquei sozinho naquela sala de 77, eu muito emocionado. E a Priscila passou com o pessoal, ela estava com outro traje, que ela recebeu um outro pessoal, e eu estava sozinho chorando ali. Ela encostou no meu ombro, don't cry, baby. Don't cry. Eu olhei pra ela, chorei mais ainda. Falei, meu, o que tá passando na minha vida? Ela falei, falou bicho, isso, falou. Ela passou por mim. Don't cry, baby. E rápido com o pessoal, assim, porque ela viu que eu chorava de soluçar, porque é difícil explicar. Pra quem tá assistindo, quem vai acompanhar, ser fã do Elvis, cara, eu lembro e me emociono, porque é especial. E eu, dentro de tudo aquilo, pela minha história, que a gente vem de família humilde. Cara, quando você esperava que você ia estar ali? Eu estava ali a convite da Berenice, que é uma grande amiga nossa. A Berenice me levou, ela me ligou, eu estava vindo de uma consulta médica. Eu vi, o que você está fazendo? Eu falei, Berenice, eu estou vindo de uma consulta do médico. Quer conhecer a Priscila hoje? Foi, tô indo. Foi no mesmo dia. No mesmo dia. Comigo foi assim, horas antes. A Midiorama me ligou e falou, você não está afim de conhecer a Priscila? Você falou, como é que é? O quê? Ele falou, vocês estão divulgando eventos, vocês não querem? Falou, opa! Porque, pô, pessoal, pô, tudo bem, a Priscila não é o Elvis. Tá bom, não é o Elvis. É. Mas é o que a gente tem de mais próximo. Né? O que a gente tem mais próximo. Foi legal, foi uma emoção. Quando eu entrei dentro da exposição. E a simpatia que ela é também. Muito simpática. E outra, eu entrei ali, eu chorava sem parar. Comecei a olhar pra lá e pra cá, vi os trajes, dei de cara com o traje do Aluha. Falei, meu Deus do céu, o que é isso, cara? E a cabeça voltou lá atrás. E aquele jumpsuit que é o faraó, que na realidade o pessoal batizou depois de Elvis do jumpsuit Today. Por causa do disco. Nossa. Aquela época. Tanto que ela tá no finalzinho lá, né? Nossa. Eu pra mim, eu ainda continuo com essa questão. Eu gostaria muito que tivesse dentro daquela sala de 77 o Macacão de Conce. Nossa. Não é? Se tivesse aquela roupa, nossa, ali. Cara, senhora. Eu acho que eu desmaiava. Eu acho que eu desmaiava. Aquilo é muito forte. Meu, eu não cansei de olhar e respeitei muito, com muito carinho, sabe? Sem pôr a mão em nada. Muito respeito, porque tem que respeitar. Muitas pessoas me perguntaram, pô, cadê o macacão branco? Eu falei, não, aqui é o Elvis. Aqui não é macacão branco. Aqui, você tá falando com o Álvaro, porque eu se dividi muito bem, você me conhece. Claro. No palco, eu presto uma homenagem ao Elvinho. Ah, mas ali é... Não dá, ali é não tem... Fã, né? Ali é fã. Não dá nem pra lembrar de outra coisa. Tanto que eu cheguei uma época que eu fui lá e eu vi a Ferrari, um pouco de a Ferrari Dino do Elvis Preta. E você sabe, eu adoro carros antigos, eu tenho. E eu falei pro Laerte, eu venho aqui de madrugada, cara, nem que for de bicicleta, deixa eu cuidar dessa Ferrari. Esse carro tem que estar brilhando pros fãs verem. Eu cuido com o maior prazer do mundo, não quero nada, eu venho com o maior prazer. O Laird falou que tava uma correria para manter tudo aquilo, que era difícil, enfim. Então a gente sente muito prazer, cara. Eu jamais vou esquecer. Eu te juro, as 14 vezes que eu fui, eu escrevi lá em cima as 14 vezes, como se eu tivesse ido visitar um amigo. Nossa. Que é isso. Né? O Elvis pra gente é mais do que um amigo e um irmão. E eu me senti na vontade de ir, porque, cara, tudo que eu tenho eu devo a ele.
a minha casa, a minha família, sabe, o meu casamento, tudo, a minha esposa, tudo que eu tenho, é o Elvis. Eu não sou um camarada que eu queria um estilo próprio. Não, o Elvin é um cara que não é Elvin nada. Eu estou aqui prestando uma homenagem pro Elvis. Eu era motorista de caminhão, você sabe? Uhum. Se eu estivesse hoje fazendo o que eu fazia antes, a gente não estaria aqui, talvez. Né? Pô, a gente tem aqui hoje um quarto legal, tem ar-condicionado, tá numa casa legal, e é tudo com esse trabalho, com o trabalho do Elvis. Aí você fala, eu não vou amar um cara dele? Como que você não vai ser fã dele? Só falta ir lá em Graceland e agradecer. Tive dois vícios negados que a gente falou naquela hora. Mas uma hora eu sei que Deus vai abrir a porta, eu sou paciente sem esperar. Minha vez vai chegar. Oh, vamos para outro assunto agora. Vamos. O camarada aqui gosta de perguntar. Esse daqui, esse é o... ele conhece pouco. Beleza. Nossa Senhora. Elvis Express foi uma emoção muito forte pra gente que é fã. A gente poderia ficar falando a noite inteira. No dia 8 de outubro de 2012, eu encontrei você lá na frente do ginásio de Ibirapuera. Lembra? Aí você fez isso. Foi. Falei, Marcelo, lembra? Lembra você, falei. Eu cheguei pra você e falei assim, ó. Chegou a hora. Chegou. Chegou. Já choramos, lembra? Já choramos. Eita, meu. Velho. Aí eu falei, que cara, é aquilo, cara, quanta gente tem aqui, Marcelo? Meu Deus do céu. Caramba, olha, foi um impacto. Tanto que fizeram um vídeo da Tio Cher. Eu vi, eu tava nos assuntos. Apareceu o bobão chorando lá. Tá a prova. Chorou o show inteiro. Nossa, eu tava passando mal, cara. Tinha aula, eu falei, meu, não é possível. Eu olhava as imagens e falei, o Elvis tá no palco. Começava aquela coisa de telões, eles trocando. Eu falei, meu, o Elvis tá no palco. O Elvis tá no palco. E quando eu tava filmando aqui agora, eu tava filmando pra colocar. O maiores covers do Brasil de Elvis. Chegou o momento. Chegou. Aguenta agora, né? Pra nós é um momento maravilhoso. Encontrar todos os amigos que amam Elvis. Pessoas que a gente sempre está nas reuniões, inclusive nas suas reuniões, então para nós é só emoção, né? Aqui do lado de pessoas que a gente gosta tanto, unidos no único objetivo, rei. É verdade, gente. Então, a emoção toma conta de todos nós. Quer filmar? Não, pode filmar. Sweet Sweet Spirit. Uhum. Foi o momento que você se emocionou, então. Eu, Marcelo, emocionei muito porque o Elvis, como te disse, o Elvis era um artista completo.
E ele era de uma humildade tão grande. Bom, a raiz do Elvis eu gosto, a gente sabe disso. E ele quis dividir, cara. Acho que ele sentiu em determinado momento do show um sucesso, né? Aquela energia boa, positiva. Ele falou assim, não, pô, tem alguém atrás de mim aqui que faz parte do meu sucesso. E ele pegou os caras desprevenido. Sabe? A gente sabe disso. Tem depoimento do pessoal todo. E então aquilo, quando eu vi aquilo de perto, lá no show, parecia que eu estava lá. Na época, eu falei, meu, aí eu fiquei imaginando, imagina o Elvis parado ali, sentindo como ele sentiu, e os fãs olhando. Acho que os caras falaram, caramba, o cara tem sentimento. Começaram, porque ele ficou quieto, você vê, ele, eu não canto nessa. Cara, e você viu como ficou tudo parado? Eu vim, é demais. Eu sou um cara divertido, tal, tal. Extrovertido. Eu sou duro pra chorar, cara. Eu sei. Sério, sou... esse cara é pedra dura. Eu sou duro. Eu sou manteiga, ele é pedra. Cara, eu não aguentei. Não aguento? Ó, na Sweet Sweet Spirit. E na American Trilogy. Não, essa. Nossa. Quando uma daquelas backing vocals que ela deu uma. Ninguém esperava aquilo, hein? Ela levanta o braço assim. Meu, aquilo ali. Chorei, cara, aquele dia. Chorei, bicho. Um diz o outro. Chorei. Assim, cara, parecia um. Era uma comoção. Muito grande. Todo mundo chorando, cara. Era difícil E aí você faz uma pergunta. O Elvis nunca veio pro Brasil. E tem essa paixão toda, cara. Eu olhei assim o ginásio, deu uma virada uma hora. Falei, meu, o que, que é isso? Cara, que é isso? Aí você quer falar, Elvis, só tem tiozinho, só coroa. Negativo, meu amigo. Nossa, negativo. Todas as idades. Todas. E todo mundo saiu de lá. Viajando, cara, na hora que eu tava na fila, eu escutei o pessoal passando o som, te juro por Deus, me arrepia. Cara, parecia que o Elvis tava passando o som lá dentro com os caras. Não parecia? Eu gravei isso. Você gravou? Gravei. Falei, meu, quando eu toquei, falei, o Elvis tá passando o som lá dentro. Pela madrugada. Falei, eu não tem como, ó. Quem foi, bicho, perdeu. Quem não assistiu, perdeu. Um grande dia. Eu gravei. Isso tá até no primeiro. Isso tá no segundo programa da TV Elvis Triunfal. Eu gravo, eu filmo do lado de fora, obviamente, uhum. O pessoal ensaiando. Nossa, cara. A orquestra parecia um CD. Um negócio... É impressionante, cara. Fora de série, né? Isso vai ficar marcado pra nós, porque quando a gente também ficar mais velho, porque o Elvis não vai passar, jamais. E o Glenn Hardy, né? Isso é até legal a gente registrar aqui, né? Que o Glenn Hardy, um dos músicos do Elvis, ele ficou, após o show do dia 8, né? Segundo os nossos amigos gêmeos, né? O Renan e o Marco. Sim, grandes fãs de Elvis. E eles. O Glenn Hardy falou o seguinte, que ele, igual a esse, a reação do público, ele só viu igual em 1975 no show de Pontiac. Putz. Só quando ele estava vivo que ele viu aquilo. Eles tomaram um susto. De todos os shows que eles fizeram de 97 pra cá, até aquele momento tinha sido o melhor pra ele.
Isso porque não tinha acontecido o show do Rio de Janeiro também. Verdade. Que o show do Rio de Janeiro, eu não estava lá. Mas nós temos vídeos que disseram também que foi uma loucura. Eu vi os vídeos, é. Mostra. Nossa, cara. E o brasileiro, ele é caloroso, né? O brasileiro, ele é. E o brasileiro, ele não tem vergonha de mostrar emoção, de pular, de gritar, de se emocionar. Então, acho que os caras piraram. Na hora que viram, e você percebia, porque eles tocavam com garra, eles, né? Comentaram que o pessoal... E era aquilo, você tava lá, eu tava lá. O pessoal aplaudia e gritava o tempo todo. O Elvis, no vídeo, mexia um pouquinho, o povo já ficava enlouquecido. Meu, tinha gente do lado, eu tava rouco, todo gritando. Nossa. Eu sentado ali. Olha, foi uma experiência mesmo. A gente não vai esquecer jamais. Jamais. Foi. Jamais. Eu saí talvez, dali... Vou ser sincero pra você. Talvez, nem... Com todo respeito ao Tio Chan, talvez eles não tenham até agora dimensão do que isso representou pra gente. Pode ter representado um sucesso de projeto para eles, financeiro, tal, tal, com certeza. Mas a total dimensão disso, eu acho que só os fãs vão conseguir. Só os fãs. Eu tive a oportunidade de fazer a festa de aniversário das duas filhinhas do Rafael Reis. E ele me mostrou um vídeo em primeira mão que ele tinha assistido lá fora para trazer para cá. Eu falei, Alvinho, olha isso. Ele falou, como vai ser no Brasil? Eu falei, cara, você espera. Você espera, porque eu vou ser um que vou gritar lá até umas horas. Primeira vez que eles fizeram uma reunião no Espaço Cultural Alves Artes, eu estava lá, estava eu, o Valteiro, o Laete, a Berenice. E até aquele momento, a gente nunca comentou isso em vídeo, né? Até aquele momento a gente não... Sou assim, sincero, a gente não acreditava que isso ia acontecer. Eu mesmo, né? Também não. E quando ele abriu o notebook... Ele vai, com certeza ele vai ver esse vídeo. Quando ele abriu o notebook, começou a mostrar para nós os e-mails que ele trocava ideia com o Jack Solder, de Graceland, fechando o show. E aí ele mostrou as imagens, ele lá, na parte secreta de Graceland, de guarda, onde está guardado o acervo de Elvis. Nossa. A gente ficava olhando, eu voltei, eu lá. Ficava olhando para a cara do outro assim, ó. Sem entender, né? Isso vai acontecer? É real. Nossa. A gente saiu de lá, parecia que a gente estava nas nuvens. E você vê a credibilidade que ele conseguiu, né? Nossa, porque a gente sabe o quanto que o americano é ciumento com as coisas do Elvis. Porque, queiram ou não, o Elvis é o filho mais querido, cara. Entendeu? O Elvis é... Pô, eu vi um concurso uma vez de Miss Universo. Cada Miss, ela representava uma cultura do país. A Miss dos Estados Unidos, ela veio no visual do Elvis. Aí o cara ainda falou, comentário, pô, é engraçado, o Elvis continua sendo a referência maior dos Estados Unidos da América. Quer dizer, então tem uma proteção muito grande com tudo isso. E quando a gente vê tudo isso perto de nós, ah, tudo bem, tem pessoas que falam, ah, mas não é igual você ir a Graceland. Legal, mas pensa, todos os fãs conseguem ir a Graceland? Tem muita gente que vai ver isso daí, que ama muito mais o Elvis... E não tem condições financeiras do que muita gente que tem. Oh. E o cara teve a oportunidade de ir numa exposição e ver tudo isso de perto. Mas eu te falar, entendeu? Você como eu nunca fomos pra Graceland. Não. É incrível, né, cara? Brincadeira. Não, a pessoa pergunta. Pô, eu já fui quantas vezes pra lá? Falei. Tem gente que não acredita que eu nunca fui pra lá, eu nunca fui. Porque fala tanto no Elvis e. Mas é. Parece fácil, mas não é, né? Não é. Você já parou pra pensar? Vamos ver se a gente consegue calhar o dia quando. A gente junto pra um... Meu Deus do céu, não vai dar pra falar. Não, cara, olha, o Fernando, amigo meu... Meu Deus do céu. Ele trouxe, ele foi lá, ele... Quando eu tive o segundo visto negado, eu fiquei muito mal. Muito triste, a Silvia. E eu cortei um pedaço do meu cabelo bem grande, fiz uma carta. Falei, Fernando, por favor, mas fiz de sentimento mesmo. Falei, leva lá pro rei e fala pra ele que eu não desisti. Que eu ainda vou lá, porque a minha ideia em ir a Graceland, Marcelo, é agradecer ao Elvis por tudo que eu tenho. Não quero ir lá para me promover, não quero ir lá para ficar fazendo pose de macacão, que eu acho isso, com todo respeito, cada um, eu não faria. Eu, para mim lá, é respeito, é sagrado. Pois bem, ele levou essa carta para mim, tem isso filmado, filmado. Ele me trouxe uma pedrinha do túmulo do Elvis, eu guardo com muito estima, com muito carinho. E a gente fica se perguntando, por que aqui não dá certo? Mas... Eu acho que tudo tem o seu tempo. Ah, com certeza. Eu tenho certeza. Quando eu chegar lá, eu não durmo. Vou ficar a noite inteira, se Deus me der condições. Ai. Quero ficar no melhor hotel ali, que tem lá na frente, e ficar a noite inteira lá assim, ó.
olhando, porque até a ficha cair, imagina a gente lá. Nossa. Você vai falar assim, caramba, bicho, nós estamos na casa do rei. É. Você tá entendendo o que, que é isso? No meio de Teixangar. Pela Nossa. Madrugada. Não, ali... Então é... Só, ó, a hora vai chegar. Gilvânia, do fã-clube Viva Elvis Brasil, ela levou um banner do nosso fã-clube, do Elvis Triunfal, e colocou lá, perto do Meditation Garden. Só aquilo já me... Já deixou minha perna bamba. Já. A Renate também do King não levou um pôster meu lá do lado do Elvis. O Tocha levou um pôster. O Ronaldo também é um grande amigo, né? O Ronaldo Tocha é... Então é legal você saber que tem um amigo seu lá que lembrou de você. A Renate, né? Presley me mandou os galhos, as, né? As folhas lá de Grayson também. Você vê, por uma pessoa que não é fã, o cara tem uma guarda galho, pedra, tem pedra. O Tocha me trouxe pedra, Elvinho. Aqui, bicho, o Elvis esteve aqui, o Elvis... não daqui, eu guardo tudo. Porque pra gente é sentimento. É verdade. Não é? No nosso coração eu guardo, tem folha do Elvis pendurado no quadro aí que o Ed, meu amigo, me deu. É como se estivesse um pouquinho mais perto do Elvis. E é o que eu digo sempre. Se o meu respeito pelo Elvis já era grande, depois de tudo que eu vi aqui no Brasil, da exposição, do show, triplicou. Mas ainda eu fiquei convicto, Marcelo, de que precisa continuar com isso. Nós, o fã-clube não pode parar, Gang Elvis não pode parar, Elvis Triunfal não pode parar, Kingdom, enfim, todos os fã-clubes, todos os fãs, as homenagens, sabe? Porque não precisa se parecer com o Elvis fazer sua homenagem. Tem muita gente que faz uma homenagem muito bonita e não é um cover. Tá aí um cara das antigas, o Luciano Risseto, amigo nosso, tá sempre lá no Memphis, onde eu canto também. Ele com o Maurício. O Maurício. Tem uma baita voz, o Maurício tem um legado também, que assistiu o show do Elvis. Então, se cada um fizer a sua parte, não precisa muito. Anda com uma camiseta com a foto do Elvis. Cara, eu saio na rua direto. Ô, você é fã do Elvis? Olha lá. Aí o cara tem história. Ontem mesmo, eu fui a São Paulo, que eu fui comprar uma motinha que você viu aí, e eu encontrei com um senhor, cara. Eu tava de boné, né? Do Elvis, claro, camiseta do fã-clube, e com o rosto do Elvis, e ele veio e conversou comigo e falou assim, olha, desculpa, eu não te conheço, eu na Vila Leopoldina, eu só chorei duas vezes na minha vida, duas vezes, seu Gildo, o nome dele, nome de uma empresa, foi quando eu perdi a minha esposa, e começou a chorar, e quando o Elvis se foi, Elvis. E o cara começou a contar um monte de história, que você vê que não é balela, o cara é fã do Elvis, nossa, olha, eu quando ouço o Indegueto, olha, We Can Make the Morning, falei, caramba, o cara fala uma música dessa, o cara conhece. É. Porque quando vem, ah, um Kiss Me Queen, que os caras falam, legal. Kiss Me Queen. Canta Huli Guli. É uma coisa. Agora, o cara jogar num naipe desse, não, pô, eu conheço Indegueto, não, pô, eu conheço logo como dá. Você fala, caramba, não, então, cara, o cara é fã. Então, uma camiseta, aí você puxou amizade, vai bater no papo. Eu falei pra ele dos fã-clubes, ele nem sabia que existia. Numa dessa, o cara pode aparecer numa festa sua, numa festa do Walter. É mais uma pessoa que vai estar ali agregando o nome do Elvis. Aliás, você foi o primeiro cover, primeiro ETA, né? A cantar na nossa reunião, hein? Verdade. Na primeira reunião do Elvis Triunfal. Ah, a mamãe Clori. Cafezinho dela. Nossa, sabe que como isso aqui eu lembrei dela. Só fã, né? Pô, adorava esse. Eu adorava, eu falava. Ela me abraçava, falou, meu filho, aquele rapazinho é o Vinho, ele vai cantar de novo. Ele vai cantar. Nossa, e foi muito legal aquele dia, né? É muito legal e eu gosto. É o que eu te falo. Quando você me chama, quando o Valtteri me chama, eu vou com o maior prazer do mundo. Porque, primeiro, quando você é contratado, é legal. Você vai lá, mas geralmente numa festa contratada, você vai cantar sempre o que está no gosto do povo. Pra fãs é diferente. É. Você consegue cantar o que tá no teu coração. O lado B, cara. Que nem amanhã eu tenho um show pra ir fazer em Santo André. Graças a Deus tá lotado no Vero Verde, que você me ajuda muito, divulga todos os shows. E lá eu vou cantar músicas diferentes. I Never Fall in Love Again. Sabe? Bring It Back. Então isso é um sentimento, cara, que a gente vai colocar pra fora. Você vai mostrar pras pessoas que o Elvis vai além de Kiss Me Quick, It's Now or Never. Vai muito além disso. O Elvis tinha sentimento no que ele cantava, você entendeu? Então, quando eu tenho esse tipo de coisa, é muito bacana. E quando eu cantei no lar da Mamãe Clori, no dia da reunião, eu saí de lá muito feliz. Comentei com a minha esposa, falei, meu, que bacana que é você cantar num fã-clube, ainda mais por um lado de boa ação, porque você é a finalidade do seu evento. Nossa, é um gesto nobre. Ela adorava você. Ah, ela era uma... Mas ela vinha com o cafezinho, eu brincava com ela. Mamãe Clori, guardou a Sharp? Guardei.
Tava perfumada e chata, guardei tudo direitinho. E o cafezinho? Pera que eu vou buscar. Ela fala, e trazer. Então é. E é legal que você está dando continuidade e deixar isso se apagar. Bom, vamos ter que encerrar a entrevista, porque senão vai virar um. o Elvis on Tour daqui. Daqui a pouco os vizinhos também, é que nós já estamos aqui há 14 horas filmando. Já a oitava bateria da máquina, brincadeira. Mas a gente tem papo para conversar, porque é assim, para quem está em casa e vai acessar, quando é feita uma entrevista formal é uma coisa. É. Agora, quando está dois fãs de Elvis. Aí é diferente. E você vê, nós conversamos aqui descontraído. Uhum. Sem formalidade, sem disse que me disse, que não sei o quê, por que não? É, eu sou isso, que as pessoas estão vendo. Sou um camarada simples, né? Procuro tratar todo mundo muito bem. E volto a dizer, eu tenho pé no chão. Hoje eu presto a minha homenagem pro Elvis. Eu sei que um dia eu vou ter que parar, né? Mas quando eu parar, eu quero encontrar você, eu quero encontrar outro camarada e dar um abraço. Porque volto a dizer, meu velho, o amor pelo Elvis vai ficar até o fim da minha vida. Não. Jamais, jamais eu vou me desfazer de nada. Eu não sou aquele cara, ah, hoje eu não sou mais cover, ah, então eu vou vender tudo, eu não quero mais saber de Elvis. Aí, não é foda. Pra mim veio como osmose. Entrou como consequência. Tá legal, beleza. Profissionalmente, tá muito bom, tá muito legal. Mas a gente não pode perder a raiz. E nem pode esquecer de lá de trás, de todos, eu sei de cada pessoa que me ajudou, não esqueci de ninguém. Você é um camarada, que é um deles. Cara. Muito bom. Bom, quero agradecer aí a oportunidade de estar fazendo a entrevista aí na sua casa. Conta aconteceu como eu previa mesmo, uma entrevista legal e tal. Que bom. É, todas as vezes que eu imagino e penso assim em fãs, estou sendo sincero com você. Agora que eu conheço muita gente, viu, cara? Mas todas as vezes assim que eu estou em casa, eu penso num fã. Você, cara, é um dos primeiros caras que vem na minha cabeça. Te juro, cara. Obrigado. É, um dos primeiros caras, porque existem fãs que amam mesmo Elvis. Você sente isso das pessoas. É claro que todo mundo, nós, a gente conhece um monte de gente, a gente sabe que muita gente ama Elvis, né? Mas você é um cara que toda vez que eu converso com você, você pensa como eu e com tantas pessoas que eu acho que amam Elvis mesmo. A gente sente isso de você. E o seu trabalho você faz com carinho, com amor. E eu tive a oportunidade de tocar com você várias vezes. E eu sempre percebi isso. Quando você cantava pro Elvis mesmo. Né? E isso é um sentimento bonito. Eu acho que as pessoas, se hoje você tem um grande destaque no cenário, é porque as pessoas percebem isso. Essas coisas não dá pra você fingir, né? Ou a pessoa tem ou ela não tem. Você tem isso dentro de você e você consegue passar. Obrigado. Mais uma vez. Obrigado de coração. Eu... Parabéns pelo trabalho que você faz, que você enaltece o Elvis aqui no nosso país. E as pessoas, eu sou testemunho ocular. Eu estive já do seu lado no palco. Eu vi que as pessoas são emocionadas, né? E você faz um ótimo trabalho. Tá bom? Obrigado, irmão, de coração. Eu amo Elvis e você sabe muito bem disso. E o que eu puder fazer, para que ele não caia no esquecimento, eu vou fazer. Jamais. Jamais. É, dou a minha palavra que eu sempre procurei fazer o melhor. Com tudo de mim. E se você gostou dessa entrevista, clica joinha aí no YouTube. Valeu, gente. Obrigado. A tender feeling now that you are close to me. I look at you with tender feeling and can't help kiss you. A true devotion all life through, my love I vow, for this is real, this sweet emotion.
as tenderly feel I have loved. Somehow I knew from the moment our lips first met, you would be the girl I could never forget. Mother love could be appealing. I loved you right from the start, and with each kiss I'll keep revealing the tender feeling in my heart.